Have you ever felt? Are you listening? Damn. Tá na força, pô! E aí, Zé? O que tá pegando? Onde é que tá o nosso som? Aqui, ó. Cadê? Lá, ó. É isso aí. Fala que não vai dar. É só ali que vai ficar ele ou pode não, jogar pode, lá pode, pro outro pode, lado? Pode. Fala pra ele, Ricardo. Se quiser, fica aí. Fala pra ele, Ricardo. Se quiser, eu deixo aqui, não, Zé. Só no forró, né, Ricardo? Não. Se quiser, eu deixo aqui. Que música você vai pôr? Você vai até 5 esse aí. Pode colocar sua voz. Tá dando certo. Se eu vou trocar, fudeu. Pode trocar, Ricardo. Pode trocar, pode ficar à vontade. O negócio é comigo, velho. Esses caras aí não me deixam não, velho. Esses caras não me deixam em paz, velho. O negócio é comigo. Tem. Hoje, Daniel Guedes, vou te falar. Daniel Guedes... O pastor tá falando que você tá pesando ali. Não. Tá acontecendo. Ele sabe o que tá acontecendo. Ele sabe o que tá acontecendo, é grave. É grave. É grave. É grave. Um sacrifício foi deixado no quarto dele. Ele sabe do que eu tô falando. O que você tem a dizer sobre isso? Não podemos falar com a imprensa. Desculpa, não posso parar. Damn. Yeah. Vai ter bote aí, mano. Ô, da hora, pô. Peraí, pode passar a câmera, não. Arote, isso aí, mano. Vai ter bote. Mano, se tu faltar, eu vou botar esse link, não. Eu vou faltar o seu link. É doido, é? Cortar as coisas? Vai É isso aí, filho. Peraí, não, olha agora a camisa dele. Você quer morrer, eu acho. Você não mata tá feliz? Ninguém, mata ninguém. Acho que ele não tá feliz mata com a ninguém, vida. Esse garoto. Meu parça, pô, só viu o que eu gosto. Só um passinho, vai! Vamos, vai! Vamos, vai! Vai, vai, vai!
oportunidade. A maior condição que a gente vai ter de poder continuar brigando pelo Campeonato Brasileiro, que para muitos estava perdido, e de repente, pela nossa entrega, pelo nosso compromisso, um com o outro dentro de campo, nós vamos buscar uma dignidade fodida de uma equipe que quer e que ainda busca o Campeonato Brasileiro. Nós temos hoje mais uma nova oportunidade para tudo isso. Está nas mãos de cada um de nós aqui dentro, ó. Está nas mãos de cada um levar com coração essa amizade, esse companheirismo, porra, esse respeito que vocês adquiriram um pelo outro. Hoje nós começamos e continuamos a brigar pelo título brasileiro, desde que lá dentro a gente se entregue com alma, com coração, com a vida, porque os caras vêm aqui lutando pela vida deles. Recebi um vídeo e gostaria de compartilhar com vocês um pouquinho dessa história de garotos africanos que estavam jogando bola. Chegou um jogador famoso lá para ver essas crianças jogar bola. Tinha um detalhe muito interessante dentre eles. Cada um usava um pé só calçado, seja de sapato ou de chuteira. O outro pé estava no pé de um outro amigo. Esse jogador chegou e esses meninos sendo questionados a respeito disso e perguntando o que eles gostavam mais de fazer, falou assim, eu gosto de jogar bola. Fazer outras coisas, mas o que eu mais gosto é jogar bola. E aí esse jogador famoso chega com um monte de chuteira, um par de chuteira para cada um. Esses meninos pegam, ficam felizes, colocam no pé de imediato e vão jogar bola. Eles voltam depois de um tempo. E vê um alvoroço, os meninos correndo para lá e para cá, e aí quando eles veem que está acontecendo alguma coisa errada, novamente agarram no pé dos meninos e cada um está com um pé só de chuteira calçada, nova, e a outra estava no pé do outro companheiro. Eles dizem assim, mas por que que você está descalço? Sendo que você recebeu os dois pés para você calçar. Ele falou assim, não estou descalço, eu estou calçado. Isso mexeu muito comigo, me reportou um pouco para a minha infância. Quando eu não tinha chuteira, quando eu não tinha condições nenhuma, e a gente ia brincar com os amigos, a gente ficava de próximo e falava, mas eu não tenho tênis. Alguém que não ia jogar no próximo emprestava o tênis para eu jogar. Eu acho que isso nós temos que aprender o seguinte, ninguém vence na vida sozinho. Ninguém chega no topo sozinho. A melhor coisa que nós podemos fazer é compartilhar do nosso melhor que nós temos. Eu acho que nós temos que fazer isso daí, esse é o nosso compromisso. Compartilhar do nosso melhor com o companheiro lá dentro do campo. Eu tenho certeza que se a gente seguir essa linha que a gente acabamos de falar aqui e que a gente vem fazendo nos jogos passados, a gente não sai daqui hoje sem os três pontos. Que Deus abençoe cada um de vocês. Dá o seu melhor e a gente vai comemorar depois aqui no final.
maravilhosa, hein? Tá vendo o poder. E aí, ô? Fala, velho! Ai, que saudade, velho! Se vem que pega a no meu pé, vamos correr, vamos. Não filma isso aqui não, isso aqui. Você vai dar porque tem muito músculo lá. Tô concentrado na China, não liga a porta. Parabéns pelo trabalho, pelos três pontos, pela dedicação, pela entrega. Fizemos a nossa parte, que agora é procurar descansar, que temos poucos dias aí, e domingo temos outra pedreira. Parabéns pelo resultado mais uma vez e descansar agora para começar a pensar no jogo do Cruzeiro. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade.